Aí vem o cruzamento, vem bola pra área brasileira. Olha o gol! Não, tá valendo, não. Foi com a mão. E já teve até a cartão amarela na como sobe. Maradona with Shilton. Looked like handball, that. Maradona celebrating, and the goal's going to be given. Shilton furious, and so is Peter Reid.